Aí disse que uma criança caiu dentro de um buraquinho, velho, de 1 ano e 10 meses. E os caras cavaram aqui, ó, na PC pra tirar a criança. Você é doido, mano. Ô senhor, tirou. Obrigado, Deus. Vem. Obrigado, senhor. Tá saindo. Olha lá, no colo ali, ó. Olha que pecado. Aleluia!